Aí nós vamos fazer o sorteio, né? Eu vou tentar passar o mais devagar possível para o pessoal conseguir ver, né, o número e não precisar ficar perguntando depois, porque são muitos códigos, né? Então a gente pode gastar muito tempo tendo que exibir, né? Deixa eu falar, Alex, antes de começar, tem problema da Mônica estar aparecendo, tem problema? Não, não tem agora, não tem. Mas só que depois a gente vai iniciar o sorteio e a tela vai exibir apenas o sistema aqui. O Beleza. sistema que o pessoal está vendo, né? Ótimo. Meu chat daqui vamos ficar apitando. Podemos? Podemos, Angélica. Prezados candidatos, bom dia. Realizaremos a seguir o sorteio eletrônico relativo ao edital 28/2020, curso de pós-graduação Lato Sensu em práticas pedagógicas. O sorteio ocorrerá sobre a responsabilidade dos seguintes servidores: eu, Angélica Andrade, Alexandro Silva e Clara Marques. O sorteio eletrônico visa classificar todos os candidatos com inscrições homologadas para compor a lista da qual serão convocados os estudantes para a realização da análise da documentação. Cada candidato recebeu um número para a participação do sorteio, que foi divulgado no sítio do CEFOR e do IFES. O sorteio eletrônico está iniciando conforme previsto, hoje, às 10 horas do dia 20/11/2020, de forma remota. Conforme o item 9.6, em virtude da pandemia causada pelo novo coronavírus, o sorteio poderá ser realizado excepcionalmente de forma online, sendo gravado e disponibilizado nos sítios do CEFOR e do IFES no link correspondente do processo seletivo. Neste momento, iniciaremos o sorteio de todos os candidatos com inscrições homologadas, utilizando o número sorteado que foi divulgado, e em seguida será apresentada a semente, para que esta seja utilizada para futuras conferências. Informamos que não haverá sorteio para os códigos de vagas publicados na listagem de habilitados para o sorteio, devido ao número de inscritos ser menor do que o número de vagas ofertadas. Daremos início agora ao sorteio do edital 28/2020. O primeiro código que iremos sortear, as vagas destinadas do polo CEFOR, professores do IFES, portadores de diplomas de bacharelado ou cursos de tecnologia. O código de vaga 011 da ampla concorrência. A tela está aparecendo aí para vocês? Ok. Tela do sorteio, não, só mesmo aquela outra tela. Número de inscritos, 15. Número de vagas, 6. Vamos gerar a lista. Listagem com 6 classificados e, na sequência, o suplente. É o número da semente para a conferência. Próximo sorteio, continuando no polo CEFOR, código 014. Vagas para professores do IFES, portadores de diplomas de licenciatura ou técnicos administrativos do IFES com graduação. Código 014, ampla concorrência. A quantidade de inscritos, 9.
de vaga 6. Vamos gerar a lista. Os classificados e, na sequência, os suplentes. O número da semente utilizada. O pessoal está conseguindo acompanhar aí, gente? Está muito rápido? Ou está dando para acompanhar? O pessoal está falando que você está falando muito baixo, Angélica, mas eu acho que aí você está falando o mais alto possível, né? Tenta aproximar mais o microfone, então. Está um pouco rápido, pessoal? Tá bom, vou tentar fazer mais devagar, tá? Vamos para o próximo. Próximo sorteio, as vagas destinadas para o público externo, também do Polo Cefó. Código 017, ampla concorrência. Número de vagas, 14. Número de inscritos, 334. 14. Vamos gerar a lista. Classificados. Na sequência, os suplentes. O número da semente. Eu vou tentar ficar mais, demorar um pouco mais, Angélica, dentro do número de vagas, tá? Para o pessoal conseguir acompanhar quem ficou dentro do número de vagas. Aí na suplência eu corro um pouquinho mais rápido. Tudo bem. Próximo sorteio. Pessoal que está perguntando, desculpa, Angélica, o pessoal que está perguntando aqui é sobre a lista, gente, a lista vai ser disponibilizada depois, tá? Toda organizada. Com a classificação de cada um e com os respectivos nomes, tá? Aqui a gente só consegue ver o número do sorteio, qual que posição ficou cada número, tá bom? Por isso talvez é mais confuso. E também vai ser disponibilizado o vídeo depois. Podemos prosseguir, Angélica. Próximo código de vagas, 018, também público externo, pessoas com deficiência. Total de inscritos, 4. Número de vagas, 1. Vamos gerar a lista. E o número da semente. Próximo sorteio, código 019. Vagas destinadas para PPI. Número de inscritos, 36. Número de vagas, 5. Vamos gerar a lista. Número da semente. Sorteio do Polo Alegre.
vagas a professores do IFES portadores de diplomas de bacharelado ou curso superior em tecnologia. Código sorteado 021, ampla concorrência. Número de inscritos 7, número de vagas 6. Vamos gerar a lista. Número da semente. Sorteio do público externo Polo Alegre. Código 027, ampla concorrência. Número de inscritos 84. Número de vagas 14. Vamos gerar a lista. Número da semente. Polo Cariacica. Vagas destinadas a professores do IFES, portadores de diploma de bacharelado ou curso superior em tecnologia. Código sorteado 031, ampla concorrência. Número de inscritos 10. Número de vaga 6. Vamos gerar a lista. Público externo, Polo Cariacica. Código de vagas 037, ampla concorrência. Inscritos. 14 vagas. Vamos gerar a lista. Número da semente. Código 038. Vagas destinadas a pessoas com deficiência. 2 inscritos. 1 vaga. Vamos gerar a lista. Número da semente. Próximo código 039, vagas destinadas a
aos PPIs, número de inscritos. Dezenove inscritos, cinco vagas. Vamos gerar a lista. Número da semente. Polo Centro Serrano, público externo, código 047, ampla concorrência. Sessenta e um inscritos, 14 vagas. Será a lista. Número da semente. Código 049. Vagas destinadas aos PPIs. Número de inscritos 9. Número de vagas 5. Vamos gerar a lista. Número da semente utilizada. Polo Cortina. Vagas destinadas aos professores do IFES, portadores de diploma de bacharelado ou curso superior de tecnologia. Código de vaga 051, ampla concorrência. 9 inscritos. 3 vagas. Vamos gerar a lista. Número da semente. Polo Colatina, público externo. Código de vaga 057, ampla concorrência. Número de inscritos 84. Número de vagas 14. Vamos gerar a lista. Número da semente. Público externo, código de vaga 058. Pessoas com deficiência. Número de inscritos 3. Número de vagas 1. Número da semente. Código 059, vagas destinadas a PPI.
Número de inscritos, 7. Número de vagas, 5. Número da semente. Polo Itapina. Sorteio será para o público externo. Código de vaga 067. Ampla concorrência. Número de inscritos 40. Número de vagas 14. Vamos gerar a lista. Polo Linhares. Sorteio será do público externo. Código de vaga 077. Ampla concorrência. Número de inscritos 137. Número de vagas 14. Vamos gerar a lista. Número da semente. Próximo código 079. Vagas destinadas aos PPIs. 16 inscritos, 5 vagas. Vamos gerar a lista. Número da semente. Próximo sorteio, Polo Piuma. Vagas destinadas a professores do IFES portadores de diplomas de bacharelado ou curso superior em tecnologia. Código 081, ampla concorrência. 7 inscritos, 6 vagas. Vamos gerar a lista. Número da semente. Sorteio do público externo, Polo Piuma. Código 087. Ampla concorrência. Noventa e nove inscritos, 14 vagas. Vamos gerar a lista.
semente utilizada. Próximo sorteio, código 089. Vagas destinadas aos PPIs. Número de inscritos, 9. Número de vagas, 5. Vamos gerar a lista. Número da semente. Polo Viana. Sorteio será do público externo. Código de vagas 097. Ampla concorrência. Número de inscritos 81. Número de vagas 14. Vamos gerar a lista. Suplentes. O número da semente. Código 099, público externo, vagas destinadas aos PPIs. 19 inscritos, 5 vagas. Vamos gerar a lista. Suplentes na sequência. E o número da semente. Próximo polo, Santa Teresa. Público externo. Código 107, ampla concorrência. Oitenta inscritos. Número de vagas, 14. Vamos gerar a lista. Classificados, na sequência os suplentes. A semente utilizada. Próximo sorteio, público externo, código 109, vagas destinadas aos PPIs. Número de inscritos. Número de inscritos, 7. Número de vagas, 5. Vamos gerar a lista. Número da semente utilizada. Próximo sorteio, Polo Serra. Vagas destinadas a professores do IPES portadores de diplomas de bacharelado ou curso superior em tecnologia. Código sorteado 111, ampla concorrência. Número de inscritos 13. Número de vagas, 6. Vamos
gerar a lista. Classificados, na sequência, os suplentes e a semente utilizada. Próximo sorteio: público externo do de vagas sorteado 117, ampla concorrência. 163 inscritos, 14 vagas. Vamos gerar a lista. 14 classificados. Na sequência, os suplentes. Semente utilizada. Próximo sorteio: público externo, código de vaga 118, vagas destinadas a pessoa com deficiência. Número de inscritos: 2, número de vagas: 1. Vamos gerar a lista. 20 utilizada. Próximo sorteio: público externo, código de vaga 119, vagas destinadas aos PPIs. Número de inscritos: 18, número de vagas: 5. Vamos gerar a lista. Na sequência, os suplentes. O número da semente. Próximo sorteio: Polo Cachoeiro de Itapemirim. Sorteio será para o público externo. Código de vaga 127, ampla concorrência. Número de inscritos: 189. Número de vagas: 14. Vamos gerar a lista. Os classificados. Na sequência, os suplentes. Utilizada. Próximo código: público externo, código de vaga 128, vagas destinadas a pessoas com deficiência. Número de inscritos: 2, número de vagas: 1. Vamos gerar a lista. O número da semente utilizada.
próximo sorteio. Público externo, código de vaga 128, vagas destinadas às pessoas PPI. Número de inscritos 24. Número de vaga 5. O resultado preliminar do sorteio realizado estará disponível na página do processo seletivo, conforme divulgado no anexo 1, cronograma. Tenham um bom dia a todos. Pessoal, então lembramos aí que depois a gente vai deixar disponibilizado, tá? A lista, a gravação com o sorteio, é para vocês conferirem. Tudo bem? Ver se tem algumas perguntas aqui. Qual a previsão, Angélica, no cronograma da publicação? Eu acho que é 24, né? Seu áudio está desligado. Tá desligado seu áudio. Tá desligado, Angélica. Tá falhando. Tá indo e voltando. Pessoal, mas aí, deixa eu checar aqui, eu mesmo posso fazer essa conferência no cronograma. O link do sorteio será divulgado dia 24 Isso. e a classificação preliminar também no dia 24, através do Exatamente. processo seletivo. Exatamente. Aí no, com, junto com o sorteio, né? E a gente pode também, Angélica, disponibilizar esse documento que a gente usou aqui com a semente, para eles verem também, né? O pessoal, hoje ainda não tem como, a gente ainda vai publicar, tá bom? Conforme o cronograma. A gente já rodou aqui, já fez o sorteio, e vocês vão conferir depois no vídeo, tá? E no documento também, que a gente publicar. O pessoal está perguntando aqui se eu posso repassar rapidinho o. Mas aí, pessoal, não tem como vocês saberem, tá? Porque o documento que eu for passar aqui, o resumo, não tem como vocês saberem. Vocês queriam saber o quê? Algo específico? Um código específico?